Na Rede Manchete, mais um programa de primeira classe, que fica melhor ainda num TV Mitsubishi, o único com qualidade para oferecer 30 dias de teste. Clube da Criança. Oferecimento, ursinhos carinhosos da estrela, os ursinhos companheiros. ZYB 519, Rede Manchete, Rio de Janeiro. A televisão de primeira classe. Programação livre. Gente, de 13h30 a 6h30, um beijo muito, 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 muito gostoso. Aliás, já faz tempo que eu não faço beijinho em beijinho, mas também encheu, né? Eu fazia todo dia ali, mas eu vou fazer de novo. 5 vezes, vamos fazer? Então assim, ó, beijinho, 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 fio, fio, tesouro. Não, acho que eu errei, peraí, faz tanto tempo. Beijinho, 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 tesouro, fio, fio, tesouro, ok? Vambora. Beijinho, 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 tesouro, fio, fio, tesouro. Se ele está do lado de mim, leva. Tadinha, tô brincando. Se você inscreveu para a Caixa Postal 900, CEP 20.010, Rio de Janeiro, dizendo que gostaria de ganhar o brinquedo da Caixa 1, ou o brinquedo da Caixa 2, ou o brinquedo da Caixa 3... Se liga nessa que a sua cartinha pode pintar no pedaço. Não esqueça de escrever concurso estrela. Ou se você tiver afim de ganhar o álbum Menudo de Ouro, você tem que escrever promoção Menudo, falou? Fique com a gente, Clubinho da Criança. Temos Vovucha, temos Dom Paquito e temos brincadeira. Olha nossas brincadeiras. Primeira brincadeira vai ser da maquiagem. Vamos nessa. Você tem tempo determinado pra maquiar, tá? Boa sorte, 1, 2, 3 e já, vai! Vovucha pinta sexta-feira, Madame Cachuçal sábado. Se você tiver a fim de saber seu passado, presente e futuro, não esqueça, Madame Cachuçal. Caixa Postal 900, CEP 20.010, Rio de Janeiro. Se você tiver a fim de passar uma tarde aqui no nosso programa, o nosso telefone é 285-0033, ramal 400 ou 450. Dom Paquito, a vida do seu ídolo, não esquecendo o nosso endereço. Trying to understand the reason you left me. What were you going? Se você tem alguma sugestão pro nosso programa, gostaria de ver alguma brincadeira, se tá afim de alguma coisa, tipo um debate aqui no nosso programa, algum assunto que você gostaria de conversar, escreva pra gente, sugestões, Caixa Postal 900, CEP 20.010, Rio de Janeiro. De criança para criança. De criança para criança. As
as I look around, I see things that remind me. Just to see a smile made my heart feel with joy. Hoje nós vamos ter muitos convidados. I still recall all those dreams we shared together. Vou pedir a opinião dos escoteiros. Quem que você acha, de amarelo ou de preto? De preto. De preto, um ponto. Outro escoteiro. Amarelo ou preto? Preto. Dois pontos. Qual? A de preto, três pontos. As duas ganharam revistas de Bloco Editores. E nós vamos ver, nossos convidados são Ciclone e as namoradas, pra você. Beijinho, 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 até daqui a pouquinho. Vamos ver o desenho? São Viacom.